Pessoal, vamos de vídeo de comprinhas. Comprei no Wilson Dólar e também na CVS. CVS comprei por último. Vamos aqui, ó. Consegui achar a pipoqueira de micro-ondas, não é igual aquela que eu tinha. Mas essa aqui eu cheguei a ver até lá no. Eu vi ela na internet. A novidade chegou agora, ó. 3 em 1. Ah, que isso aqui você pode colocar manteiga aqui em cima. Olha que massa. Você coloca manteiga aqui, aí ensora a pipoca. Que interessante. Ergométrica, tá vendo? Ela tem um pezinho pra pegar. Melhor, acho que é melhor do que a outra, né? Vamos ver. É da marca Happy Brands, tá ok? Ela tava sem o preço lá. Mas peraí que tem um preço aqui. O preço dela foi. Sai da meu vídeo! Ah, bendito! Ai, gente, eu falo com você logo agora. Deu R$16,99. Olha essa pipoqueira. R$16,99. Parece que ela era, sei lá. Teve desconto aqui, não, já nem sei mais o que é. Teve desconto aqui de 15%. Acho que é R$16,99 ou R$19,99. Enfim, não importa. Comprei também essa máquina de fazer o IF. Só tinha essa de resto também, que eu não uso. Podia pedir pro Jorge comprar um kits. Olha aqui, fica em formato de orelhinho. Vou fazer meu IF de pão de queijo nela. Essa foi R$19,99. Deixa eu conferir aqui. Isso mesmo, olha. R$19,99. Essa aqui tá escrito preço. Tem umas que vem escrito preço na caixa. Olha como é que funciona a pipoqueira. Olha, você põe o milho aqui, tá vendo? Aí você tampa e você pode colocar aqui também a manteiga em cima. Vamos ver como é que ela é. Ok? Aí a máquina tem o IF. Aqui, ó. Você coloca o IF aqui em cima. Aí vai ficar em formato de. Quando você tá fazer o IF, você vai pra esquentar. Vou ver como é que é. Aí comprei também esse aqui, ó. É um pillow pad. Que você coloca o iPad aqui dentro, aqui em cima. Ou o laptop. Pra você ficar na cama mexendo. Tá vendo? Ou em cima da mesa, sofá, o que você quiser. Tablet com total conforto. Quer dizer, não vai dar para tablet, né? Esse aqui custou R$19,99 também. Eu comprei esse aqui também, que é para lavar roupa, lavar lingerie ou roupa fina, por 2 dólares. Lingerie bag, tá vendo? Você coloca aqui dentro. Lavar na máquina, ok? Vou fazer 2 dólares mesmo. Ah, tá. Comprei essa aqui também, que é pra limpar, limpar bijuterias ou joias. Tá vendo? Por R$7,99. R$7,99 isso aqui. Aí você coloca a dentro, vamos ver se limpa mesmo, que eu tenho uma aqui que ficou espeteada. Vamos ver o que é. Se resolver, são 4 pilhas não incluídas. Você coloca a água, aí você vai e fecha e põe o aqui. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se resolve mesmo. Então, essa aqui foi a compra da Silêncio. Que aí, para ter o teu cupom de desconto, eu passo um pouco de mercadoria e depois passo outro tanto. Primeiro eu passei esses dois aqui, ó, a máquina de wafer. Eu passei a máquina de wafer e esse pilopédio aqui, eu passei isso aqui primeiro. Esses dois ali. Ok? Passei esses dois aqui primeiro. Aí gerou um cupom de 15%. Aí depois eu passei o limpador de joias, bijuterias, mais negócio de lingerie e a máquina de fazer pipoca. Aí o total dava. Sei lá,
teve desconto aí, acho que de 3 dólares, sei lá. O total deu R$24,98, mais R$1,65 de taxa, total R$26,63. Fez 3 dólares de desconto. Acho que teve 3 dólares e 2 dólares de desconto, sei lá, 25 off cada. Enfim, não sei. Esse aqui foi as comprinhas do Walgreens. A primeira nota deu 42,39,98, mais 2,65 de taxa, total 42,63. A segunda nota deu 24,98, mais 1,65 de taxa, total 26,63, ok? Agora vamos aqui, que a Filó tava aqui querendo mexer nas minhas coisas, que isso aqui são coisinhas miúdas. São tantas coisinhas miúdas. Vamos aqui. Ah, esse aqui é o cupom também que gerou. Depois gerou assim. Aquela primeira compra gerou aqui, ó. Pague somente R$4,99 na Nitrogema. Aqui tem 2 dólares de off, 4 dólares, 5 dólares, 3 dólares, 6 dólares de cupom, dólares de off. Porque aqui depende do produto que você vai comprar, entendeu? Por exemplo, 3 dólares, mas só se você comprar o Walmart Cards. Depois do cupom de Natal. Aí se você comprar remédio para dor, entre 3 e 12 dólares somente, você ganha 3 dólares de off, de desconto. Eles compram vitamina e suplemento e 5 dólares de desconto. Aqui comprando remédio para dor ou para dormir, você tem 4 dólares de desconto. E aqui, coisa para viagem, você ganha 2 dólares de desconto. Aqui deve ser que é mini, né? E aqui, produtos de maquiagem, tá dando Neutrogena, removedor de maquiagem. Você paga somente 4,99 dólares, ok? É isso. Agora vamos ao outro aqui. Vou comprar essas bolinhas aqui. Teve bolinha aqui que custou 1,29 dólares, não lembro qual que é. Vou comprar essas cartelinhas de bolinha aqui pra colocar na outra árvore. Que eu vou armar na sala. Eu já comecei a armar ela, né? Olha, então, isso aqui tem coisa que tem um preço, mas não tem não. Por exemplo, esse tem um jeitinho de bengalinha aqui, pra pendurar na árvore, R$1,29, tá vendo? R$1,29. Esse aqui custa R$1,39. Que gracinha, xadrez, olha. Tá super tendência colocar coisa xadrez na árvore. Comprei essa com madeira diferente, mais fundinho. Custou R$1,99. Só precisando de uma madeira dessa, que eu tenho uma maior gigante. Essa aqui é um pouquinho menor. Aqui tá banana, batata, essas coisas. Comprei esse aqui, não sei se de estampa de cachorrinho, custou R$1,29. Não sei se vou conseguir colocar no cabelinho da Filó, senão. Sei lá, dou de presente pra alguém. Uso meu cabelo. Comprei esse óculos aqui pra fazer zoeira. Ah, se você vê lá, se do outro lado tinha enfeite, eu sou do lado. Preciso verificar lá. Eu vou esquecer. É R$1,39, tá vendo? Aí de zoeira, não tem lente não, tá vendo? Só fazer zoeira, tirar foto, colocar no perfil lá do Facebook, do Instagram. Esse aqui custou R$1,79. Uma touquinha xadrez, que eu acho, pra combinar aqui com óculos, tá vendo? Pôr foto, fazer foto. Esse aqui é um enfeite de também, R$1,39. Esse aqui, R$1,39 também, ó. Que é colorido. Esse aqui que vem uns papelzinhos assim, pra te pendurar, R$1,99. Esse aqui tá dentro do pacotinho, tá? Mas ele fica penduradinho. Caneta engraçadinha, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Ó, tá vendo? Ela acende. Esse aqui, acho que era R$1,29, não lembro. Olha que aqui eles colocam assim. Não especifica o coisa não, o que é não. Comprei essa outra caneta aqui. Ah, esse aqui também foi R$1,39. R$1,39 cada essa aqui.
faz nada não, só é bonitinho. Pra enfeitar também. Comprei também essa bolinha aqui, olha. 1,29, duas bolinhas decoradas. Não sei se vai dar ou vou ter que comprar mais. Essas outras aqui foram 1,19. Não, não mexe, filó. Não. Vou colocar aqui dentro. Socorro. Ela tá quieta lá, de repente ela vem. Nossa, Deus, não. Tem coisa que calma pra pegar, né? Não sei se eu mostrei esse aqui, olha. Esse aqui é 1,39, olha que bonitinho. Vou pendurar na árvore também. A caneta eu já mostrei. Olha isso aqui, que legal, olha. Uma lâmpada, um enfeitinho dentro, Merry Christmas, Happy New Year. Esse aqui tá R$2,69. Essa é da marca top. Não tá falando nem a marca, não, que ela me estressou aqui, que eu esqueci de falar a marca desse negócio. Ai, ai. Deixa eu ver, vem de lá, gente. Vem de lá e pá. Comprei. Comprei essa lanterninha aqui também. Olha, tá sem o. Esse aqui você também. Não, filó, vai pra lá. Acho que bem legal também, olha que legal. Acende aqui. Aí, você vai apagar. Não, filô, não mexe. Olha a bolinha aqui. Essas bolinhas aqui, acho que tem 29. Não pode pegar. Não. Então, ela enfia a cara lá dentro, gente. Nossa, ela tá muito mesmo. Tô esperta com ela. Bolinhas, mais bolinhas. Bolinhas. Esse aqui eu já mostrei, né? Então foram 5 coisas de bolinha, tá vendo? Tô colorida. Alguma coisa aqui não. Então é isso, olha. No Wilson Dollar Deus, que fica na 127 da Wilson Evans. Total foi 34,8 mais 2,39 de taxa. Total 36,47. Voltei pra lá, graças a Deus. Que é uma luta, gente. Então essas foram as comprinhas. Compritas. Paguei no cartão de débito. Né? Ok? Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha com seus amigos. E se você não é inscrito no canal, gente, se inscreve no canal. Que beijo, tchau, tchau.